Olá, aqui é o Jorge e nesse vídeo eu vou falar sobre o Vocal Align e para que serve o Vocal Align, enfim. Então, o Vocal Align ele é um plugin que ele serve para sincronizar, alinhar vocais, dobras de vocais, diálogos inteiros, instrumentos também. Digamos que você tenha um está um, trabalhando para algum filme, né, para algum comercial e você quer alinhar ali o, o, os seus diálogos, né? Você usa o Vocal Align, ele faz isso perfeitamente. No meu caso eu utilizo mais na produção musical para alinhar dobras de vocais. Eu fui lá, gravei meu vocal, papá, hum, nossa, ficou ótimo meu vocal. Mas eu quero gravar uma dobra desse vocal para dar uma imagem estéreo bonita nesse vocal, para deixar ele com mais corpo. Eu vou lá, pego o microfone, gravo um outro vocal e fica lá minha dobra, bem bonita. Só que às vezes a gente adianta um pouquinho a nossa dobra ou atrasa um pouquinho, né? Somos humanos e não tem como, é muito difícil você fazer uma dobra 100% sincronizada. Então entra o Vocal Line aí, cara, para te ajudar. Você vai lá, usa o Vocal Line, ele alinha esses dois vocais. Não precisa você gravar de novo, né? Sua performance deve ter ficado ótima. Você vai sacrificar essa performance ótima pra gravar de novo? Você não precisa. Você pode usar o plugin e o plugin vai fazer essa correção simples para você. Você pode fazer manual. Você pode. Você pode vir aqui. Né? Digamos que eu quero, quero editar isso aqui. Eu venho aqui, corto, adianto mais isso aqui para cá, adianto um pouquinho mais para cá. Isso aqui eu atraso mais para cá e vou sincronizando. Dá mais trabalho, dá muito trabalho até. Dependendo do tamanho da música e da quantidade de erros, você vai passar o dia inteiro. E a tecnologia tá aí para ajudar a gente nessas tarefas. Eu vou fazer isso aqui na prática, vamos ouvir antes esse vocal aqui para você ter ideia do que eu tô falando. Legal, né? tem as dobras aí, dá para ver que tem tá uma parte mais adiantada, outra mais atrasada. Isso causa na mixagem uma impressão amadora, uma coisa que não está bem acabada. Você pode fazer essa edição manualmente ou você pode usar o plugin. Né? O plugin bem melhor. Vai facilitar a sua vida. Então antes eu tinha que fazer o seguinte: eu tinha que abrir o vocal line. Eu tinha que pegar o vocal line arrastar aqui para a trilha e tal, fazer um sidechain para as outros, beleza. Eu não preciso mais abrir o plugin aqui. Eu simplesmente seleciono os arquivos que eu quero, né, os clipes de áudio que eu quero, são esses aqui. Então seleciono aqui, pá, beleza. Selecionei o que, que eu quero fazer com eles. Eu quero mandar para o Vocaline. Então eu vou vir aqui com o botão direito. Você vê aqui, ó. Edit with Vocaline, editar com Vocaline. Você pode ir aqui no menu áudio editar com Vocaline. Tínhamos editar com Melonine, agora temos ele está com Vocaline. Coloquei uma tecla de atalho Shift V. Então, pá. Mandei. Ali abriu o Vocaline. A novidade está aqui, cara. Agora você só arrasta os arquivos para ele. Eu vou arrastar aqui a minha trilha principal, que é o guia. Vou arrastar aqui para cá. Ok. E vou arrastar a dobra aqui para a parte de baixo. Ok, ele já sincronizou, já alinhou. Agora eu vou pegar essa outra aqui de baixo, que é outra dobra, vou arrastar para cá. Pronto. Está pronto. Já está alinhado. Vamos ouvir? Yeah. Impressionante, agora se você quiser continuar editando as outras partes dos, dos vocais, eu só vou vir aqui, só vou diminuir o zoom aqui na janela do plugin e vou arrastar a minha guia para cá e as minhas dobras para cá, ok? Então antes estava desse jeito.